Bom dia, gente. Que noite difícil. As duas crianças vêm da barriga. Dormimos pouco, mas faz parte. Tô aqui na academia do condomínio agora. Hoje é dia de corrida. Não sei se eu vou conseguir terminar o treino, porque o João pode me chamar, por isso até que eu vim treinar aqui. Porque eu tô mais perto de casa, né? Se eu precisar voltar, é rápido pra eu voltar. Também vou ver como é que tá a minha disposição pra treinar, né? Depois dessa noite. E hoje tá frio, tá uns 10 graus agora. Vamos lá. Né? Eu sei que se eu não treinar é pior ainda. Então, é o que me resta. Pronto, fiz o que eu tinha pra fazer. Agora eu tô pronta pra esse dia. O ânimo já é totalmente diferente. E eu tenho uma regra, que é a seguinte: não faltar, não falhar duas vezes seguidas. Porque quando a gente começa a falhar, pra gente continuar falhando e faltando, a chance é muito grande. E a exceção se torna regra, né? Então assim, faltou ontem, vai hoje, minha filha. Vai hoje, ontem eu não treinei. Hoje eu tinha que treinar. E hoje eu tinha motivos pra não treinar, mas eu vim. Porque eu preciso voltar pro ritmo, preciso entrar no ritmo, estar no ritmo. Eu sei que o treino me dá disposição. Eu sei que eu preciso do treino pra chegar no resultado. Então assim, não tem milagre não. Tem que fazer. Ai. E agora eu tô bem melhor, mentalmente falando também. Como faz diferença. É engraçado porque eu quase morri, né? Correndo, foi intenso. Mas tô bem feliz agora. Tiro bom. Coisa boa. Oh, neneco. Chegou caixinha da Caê pra mim com lançamentos. Olha esse brinco, gente. Achei chique. Achei chique. É num tamanho bom que talvez a criança não arranque da minha orelha. Vamos ver. Ai, olha que lindo. Meu Deus. Que mãe com cara de rica. Ó. Nossa, maravilhoso. Eu não sou de brinco muito grande, palhafatoso, sabe? Então, esse aqui tá num tamanho perfeito e ele é básico, mas ele, né? Tem uma coisa. Um tchan. Ai, tem uns colares lindos aqui também. E no segundo e no terceiro furo eu uso as minhas argolinhas, as argolinhas de clique. Olha que bonito que fica. Hã? Chique. Bom dia. Cadê a água? Cadê a água? Achou? Você vai querer mais água? Quer mais? Tem que hidratar, né, filho? É. Muito bem. A hora que eu vou fazer meu café da manhã. 10h40, tá ótimo.
Eu fiz um monte de coisa hoje já. Já cuidei de roupa, já lavei roupa, já estendi roupa, já dobrei roupa. Cuidei de criança, dei mamar pra criança, pra ter criança dormir. Tô aí, vivendo. Morrendo de fome. Eu tô começando hoje a minha dieta nova, que o Rodrigo me passou, animada. Adoro uma dieta nova, adoro umas coisas novas. Cheio de receita essa dieta, pra testar. E a gente vai dar uns estímulos diferentes pro meu corpo também. Aí já vou aqui pro meu café da manhã, que não mudou muita coisa, né? Tem a minha granolinha, o ovo. Só que agora eu vou colocar um creme de ricota light ao invés de queijo feta. Acho que vai ficar bem bom. Meus ovos croquetes. Tô aqui fazendo o nosso almoço. Arroz. Aqui tô aquecendo pra fazer os legumes. Eu vou fazer refogadinho hoje, não vou fazer no forno, pra ser mais rápido. Aqui eu tenho tomate, um pimentão amarelo. Aqueci a panela aqui com azeite de oliva. Vou dar uma refogada nisso aqui. Enquanto eu corto a abobrinha, né? Que a gente tem que otimizar o tempo. E aí já já vou começar também o frango. Quando tiver tudo aqui cozinhando, eu vou preparando o frango e aí vai ser isso. Infelizmente não tem feijão, eu tenho que deixar de molho pra fazer, daí eu vejo se faço amanhã. E aí teremos arroz, franguinho, legumes, tem beterraba pronta também, mas tem que descascar, então vai ser isso aqui. Vocês me desculpem o excesso de informação, mas quem falou que, ai não, o vômito do filho é diferente, a gente não é, não fica com nojo, mentiu. Eu não consigo, uma das coisas que mais me dá ruim é barbaridade. E o negócio aqui tá complicado. Ó o outro, ó, subindo a escada. Olha, olha ali, olha, olha, olha. Graças a Deus, né, tá com energia pra isso. A Sara, tu quer ir atrás da Sara? Vamos tomar um mamá? Vamos tomar um mamá? Sai de pensar, eu já tô aqui embrulhada de novo. Unhas feitas, curtinhas, limpinhas, nude pra variar. Eu só pinto ou de nude ou de branco, porque eu sou assim. Gente, não me peçam receita, porque essa panqueca aqui é uma receita para minha dieta. Então, ela tem vários ingredientes, medidas específicas, porque é pro meu plano alimentar, né? No geral, uma panqueca de banana que funciona já. A farinha de aveia, farelo de aveia, flocos finos, aveia em flocos finos, farinha de amêndoas. Farinhas, né? Banana e ovo. A minha vai mais coisa, mas é pra minha dieta. E isso aqui vai me encher de um jeito, me saciar. E aí, vocês têm que ver, ó, dieta não é passar fome, não. E olha que essa minha dieta é uma dieta feita ali pra dar, pra eu dar uma secada. Só que essa panqueca é uma senhora panqueca. Que eu tô aqui na metade dela e assim, ó, é comida, sabe? Então eu não vou passar fome com essa dieta. E olha que é uma dieta pra secar. Porque quando a dieta ela é bem feita, a gente não passa fome. A gente fica bem saciado, a gente come coisas que nos enchem, que nos preenchem e nos saciam por mais tempo. Assim funciona. Olha quem chegou. Ela. Ai, que linda. A calça de rica na cor que eu não tinha. Azul. Falei pra vocês, né? Eu comprei a preta e a nude bege que tinha na loja. Porque essa calça aqui, gente, ela veste de um jeito. Bianca Camargo tinha razão. E na loja não tinha essa cor aqui. Aí eu comprei online. Ó, lindíssima. É esse modelo aqui. Que vai ficar ao contrário. Então, eu vou escrever na tela pra vocês. E eu uso tamanho 36. E ela fica num comprimento bom em mim, porque eu sou baixinha, eu tenho 1,60m. Se for alta, ela vai ficar mais curta, tá? Porque a ideia dela é talvez ser um pouco mais curta, mas eu sou baixinha. E nessas horas é bom ser baixinha, porque a calça não fica na canela. Mas eu deixei na tela pra vocês o modelo certinho. Olha que belíssima essa calça.
Quer sair, amor? Então tá, vamos lá. Tá, mas como é que é o nome desse transporte aqui que ela tá em cima? O skate. Muito bem. E você sabe como é que é skate em inglês? É skate. Skate já é em inglês. Mamãe. Oi, cadê o skate? Não. Aqui, achei. Achou. É, que foi? Uhum. Filha, agora eu quero que você encontre pra mim o anel. Não. Primeiro o pente. O pente? Ih, eu já achei o pente. Cadê? Cadê o beijo? Cadê o beijo? Que carinhoso. Não, tu não vai pegar meu brinco. Não. Beijo, cadê o beijo? Ai, toi. Vou fazer aqui meu balde de salada pro jantar. E vou mostrar pra vocês. Eu começo colocando folhas. Tá. É um balde de salada. Tem que ter salada. Né? Então aqui temos alface. Eu já corto assim, ó, pra ficar mais prático de comer. Depois tem esse mix aqui. Que tem repolho verde, repolho roxo. E cenoura. Ai, que pote difícil de abrir. Meu Deus. Pronto. E já vou colocar aqui também. Aqui nós temos beterraba. Amo. Cozinhei hoje. E nada disso eu tô pesando, tá? Isso é à vontade. Vou colocar aqui o frango que sobrou do almoço. Aí esse eu vou pesar. Tomara que dê a quantidade certa. Vou ficar devendo. Mas foi um pouquinho só. Aí tá. Frango, ok. Ah, é. Grão de bico. Tara, colocar a quantidade de grão de bico. Na medida. Vou fazer um molho. Que ele me passou, que vai ser com requeijão light e mostarda. São 40 gramas de requeijão light e 2 colheres de sopa de mostarda, daí mistura. E esse é o molho da salada. E vou finalizar com a granola. E vai ser isso. Terminando de ajeitar as últimas coisas pra ir dormir. Tô conseguindo dar conta das roupas. Eu entendi que o negócio é recolheu, já dobrar. Se deixa acumular, já era. Ai, tá no finalzinho. Amanhã vem uma faxineira nova aqui em casa. Ô, Glória. Eu tava sem faxineira, já faz um tempo. E aí eu tenho que fazer a lista pra ela do que ela tem que priorizar amanhã. Tô bem animada. Tem umas coisas aqui em casa precisando de uma faxina bem pesada. Essa umidade tá deixando um mofo, gente. E a construtora que construiu aqui o condomínio fez algumas coisas daquele jeito, entendeu? E agora a gente tá tendo que lidar com isso. Mas enfim, fazendo aqui meu coalhinha pra eu dormir, que ajuda a relaxar mais. Feijão de molho e dessa vez fiz um balde. Eu tava fazendo menos pra deixar fresco na geladeira e não precisar congelar. Só que daí, gente, correria, né? Nem sempre dou conta de estar fazendo um feijão novo. Então, tem que ter feijão congelado, porque quem congela sempre tem. Oh, o que eu ia esquecer? Ah, sabia. Sabia que eu tava esquecendo de alguma coisa. Não coloquei na panqueca, vou ter que tomar pura agora. Pra deixar de ser esquecida. Creatina, ó. A pessoa que mora numa casa com vários andares, é isso. Ela vive com uma coisa agarrada nela pra levar pra andar de cima. Ai, gente, eu não tenho foco nenhum. Nenhum. É isso mesmo.
Chega a me dar arrepio só de pensar. Mas vamos lá, né? 2 scoopszinhos dá 3 gramas, que é a dose que eu tenho que tomar por dia, de creatina. Recomendado pelo meu nutricionista. A minha é da Grow, que tem o selo Creapur, tá? Ai, ai. Só quem tem problema com textura vai me entender agora. Deus é mais. Vamos lá. Faz meia hora que eu tô tentando subir pra encerrar meu dia. Não consigo. Vocês que bugaram com os meus stories ali, com 38 mil assuntos ao mesmo tempo, bem-vindas à minha cabeça. A minha cabeça é assim. E eu tenho que lidar com ela 24 horas por dia, 7 dias por semana, sem descanso. O meu cérebro funcionando é isso aí mesmo, tá, gente? Ou não funcionando, né? Também depende do ponto de vista. Mas vou lá. Vou lá carregando minhas coisas. Eu ainda tenho que descer mais umas 2 vezes pra terminar de carregar as coisas lá pra cima. Nada não, só queria mostrar que isso aqui é um lençol de elástico dobrado e que fui eu que dobrei, porque eu sei dobrar lençol de elástico. Eu vou colocar no meu currículo, na minha bio, sei dobrar lençol de elástico. Aqui ajeitando as coisas pós-almoço pra diarista conseguir limpar a cozinha depois. Vocês sabem que eu deixo a casa arrumada pra ela poder ser limpa, né? Porque ela vem aqui pra limpar, não vou arrumar. As crianças estão ali fora com minha mãe. Minha mãe veio pra cá pra me ajudar hoje. Eu tô amanhã inteira em função. Eu tenho que gravar publi, editar publi, mandar pra aprovação. Bem tranquilo. Mas já dá tudo certo, em nome de Jesus. E pra quem tá perguntando como as crianças estão, o Thomas aparentemente tá começando a melhorar. Graças a Deus. Eles estão com uma virose. E aí tiveram febre, vômito, diarreia. E hoje parece que o Thomas começou a melhorar. A Sarinha ainda tá bem ruim. Ela tá bem abatida também, assim, o rostinho dela tá... Eu não gosto nem de ficar pensando muito, sabe? Porque ela tá brincando quando ela tá, assim... Ela tá bem, mas ela não tá bem, entende? E... Mas, assim, a aparência dela... Ela tá com uma aparência que não tá muito legal. Ela já emagreceu, obviamente, né?
e não tá querendo comer muito. Então, qualquer coisa que ela come, eu comemoro. Aí, hoje no almoço, eu fiz uma coisa que ela gosta. Fiz macarrão com molhinho vermelho que ela ama, ela comeu um pouquinho. Eu fiz feijão, ela não quis comer o feijão, mas quis tomar caldinho. Aí, tomou um monte de caldo de feijão, graças a Deus, que deu um feijãozinho pra dentro, né? E tá tomando soro, né? Um monte. Mas ele fica brincando. É, dá, deixa ele esvaziar o saco de Lego ali, que é a maior diversão dele. Esse é o jeito dele de brincar com o Lego. É derrubar o saco. E deixar tudo espalhado. Já gravei o que eu precisava, editei, enviei pra aprovação. Agora eu tô fazendo meu lanche da tarde. É um potão de iogurte com aveia, com chia, com whey, com banana. E é isso. Tinha que ter doce de leite sem açúcar aqui, mas a gente não conseguiu achar no mercado. E eu fiquei sem doce de leite.